Agradecemos também ao público, à torcida, que está até agora nos prestigiando. Próxima luta, final do GP, categoria médio, peso médio, Thiago versus Jean. Não é assim, nem barulho. Vem pra cá, vem pra cá. Vem completo. Ó!
Vencedor do combate por decisão unânime, o atleta do corne vermelho, Santiago. Aê! Só tenho 16 anos e tenho mais de 38. Estou nesse mundo, é porque eu quero ser um. Obrigado a todos.